Imagine o grande dia em que o trono aqui desceu. Juízo final, juízo final. E aquele que zombou da palavra, criticou, frente a frente com o Eterno. Imagine que horror. Mortos vêm da tumba, do mar vai vir também. É a hora do acerto, não vai escapar ninguém. E como um filme na mente, a hora do pecado, claramente. Então vai rodar, então vai rodar. E vi os mortos grandes e pequenos que estavam diante do trono, e abriram-se os livros, e abriu-se outro livro, que é o livro da vida, e os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas no livro, cada um segundo as suas obras. A mãe que abortou o seu filho, ainda em fome, dizendo ser pobre, mas é Deus que muda a sorte. Diante de Deus vai pedir a morte. O pai que abusou do seu filho com tamanha atrocidade, é triste dizer, mas na realidade, no lago do fogo vai passar a eternidade. Não tem como se esconder dos olhos de um Deus que tudo vê, tudo conhece. Ele vai trazer à tona, de nenhum delito se esquece. Cada um vai ser julgado pelos atos praticados. Esse dia ninguém tira do seu calendário. Se não quiseres enfrentar o trono grande ser julgado, ele disse é o que confessa. No momento é perdoado. Não importa o delito ou a sua acusação, ele é o advogado para a sua absolução. Para quem vencer tem coroa também. Para quem vencer Nova Jerusalém, um novo nome escrito tem maná escondido. Um banquete servido pelo Cordeiro. Se esconder dos olhos de Deus que tudo vê, tudo conhece. Ele vai trazer a tona, de nenhum delito se esquece. Cada um vai ser julgado pelos atos praticados. Esse dia ninguém tira do seu calendário. Se não quiseres enfrentar o trono branco ser julgado, ele disse é o que confessa. No momento é perdoado. Não importa o delito ou a sua acusação, ele é o advogado para a sua absorção. Para quem vencer tem coroa.